E aí, Bianco? Beleza, gente? Vim mais uma vez aqui no sertão Potiguar. Tá um diazinho delicioso, finalzinho de tarde, maravilhoso. Olha que lugar lindo. Vou botar a câmera frontal pra vocês. Frontal não, traseira. Gente, vou mostrar aqui pra vocês, pra quem não conhece, essa é a palma, é um cacto, um tipo de cacto muito utilizado na agropecuária aqui do sertão, porque serve de alimento pro gado, né? Então essa aqui é a plantação que tem na casa do meu tio, que ele fornece pros animais também. A gente tá indo agora ali pro curral. Olha que lua linda, né? Esqueci até de comentar com vocês, olha isso aqui, vou dar um zoom. Olha isso. Um sonho, né? Super bonito. Thank you.
lindo. Anoitecer. E é isso aí, gente. Eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Um beijo, fiquem com Deus.